cá, gente. Ai, gente, olha lá, levando a garota. Pelo amor de Deus, gente. Ele botou a blusa da Vivo, gente. Tá fudido. Tá fudido, filha da puta. Caralho. Puta que pariu, irmão. Os policiais são loucos. Gente, pelo amor de Deus. Coitada da moça, cara. Mas também. Ai, graças a Deus, ela tá bem, ó. Ela precisa de descanso, né? Descanso? É sim, na moral. Ficar tranquila, ri. Relax, tem que ir embora pra casa. Coitada da moça, cara. Ah, tomara, tomara que tenha matado. O importante é que a moça tá viva. Mataram ele. É, tem que matar mesmo. A moça que pode matar.